Emma Boemba. Senhoras e senhores, queridos ouvintes do WCast, eu sou o Felipe Lima, esse aqui é o 37º episódio desta saga de falatório, porque falamos muito. E aqui estamos nós, mais uma semana, mais uma vitória, mais um dia nas costas. Tenho aqui comigo meu queridíssimo amigo César Dario Cabreira. Fala, Cesarino! Fala, meu querido Lima, como está, meu querido? Tudo em paz? Tudo bom? A saúde, tá melhor? Tá indo. Tudo sob controle, como diria um grande amigo meu? Tá quase sob controle ou under control. Tá com visto em dia, tem ali a permissão, tá com visto de turista ou veio pra ficar? Eu tô ilegal aqui, eu diria. É mesmo? Tá certo, então tá bom. Eu diria que eu sou um inadimplente astral. Então siga com as entrevistas pra ver se o nosso querido Nenê também está com a documentação em ordem. Vamos ver como é que tá, se o passaporte dele toca o hino nacional quando abre. Fale, Nenês! Ô, queridos, boa noite, boa tarde, bom dia. Tudo bom? Tudo bem? Eu não tenho documento nenhum. Você tá sem lenço e sem documento? Sem lenço e documento. E eu reivindiquei, abri mão de toda a minha documentação legal agora. Sou um cidadão do mundo. Você vai viver, vai fazer fogueira de bucha no meio da sala e viver o Deus dará. Viver a Deus dará. Perfeito, excelente. Assim que é bom, é bem sua cara isso, inclusive. É bem minha cara. Legal, legal. E é isso. A bucha é a cara dele? Não, viver o Deus dará. Ah, tá. Eu sempre imaginei ele vivendo com um saco de mercado, duas cuecas velhas, uma havaiana preta, uma camiseta. Tem também um violão nas costas. Não, mas o violão, você não toca violão, não faz sentido você ter um violão. Esse que é a graça. Essa que é a graça. É ter um violão sem tocar violão? É, porque eu tenho um violão em casa, alguém toca. Não, mas vai que alguém vai lá e toca. Ah, bom, eu também tenho um monte de instrumento e não toco. Que maravilha. Escuta, minha gente, hoje, pelo visto, não temos carta. O correio tá em greve. Não fosse isso, teríamos, né? Ó, não temos cartas, mas por incrível que pareça, o nosso Instagram tem recebido novos adeptos. Eu não sei se é aquela turma ali do Nenê, que o Nenê tem feito muito bem esse trabalho de divulgar o nosso querido WCast. Tá. Então eu não sei se é aquele pessoal ali dessa área ali, daquela região de Itu, mas tem aumentado ali o número de seguidores. No tá acontecendo, então. Tá, é que tá eu bacana. Eu saio andando pelo mundo espalhando a palavra do WCast. Então bato de porta em porta, pelo menos as pessoas têm 5 minutos pra ouvir a palavra do WCast. Ah, aqui você é tipo um testemunho de Jeová, é isso? Um testemunha de WCast. Isso, que maravilha. Eu acho ótimo. Eu acho que... Sair pregando a palavra divina. Somos divindades, eu acho muito bom. E, bom, então, já que ninguém fala com a gente, vamos relembrar as pessoas como fazem pra falar com a gente. Como é que é, minha gente? Fala, fala, fala. Eu não vou falar porcaria nenhuma, ninguém quer falar ninguém comigo. Ninguém fala nada, falar nunca, né? É brincadeira, é brincadeira. Vamos lá, vamos começar pelo principal meio, que é o nosso querido Instagram, que tá ali. Tem uma galera lá, a Karen tava lá, o Guilherme, eu não sei se o Nenê entrou. Tem mais gente ali, eu não consigo ver, porque cego, surdo, tá difícil. Mas, Nenê, se você conseguir dar uma lida de quem pra ver quem tá aí, a gente agradece. Se não der também, a gente agradece do mesmo jeito. Enfim, Instagram, quer falar com a gente? Instagram, @WCastPodcast. Exato. Twitter, @WCastPodcast. Facebook, @WCastPodcast. E-mail, wcastpodcast@gmail.com. Perfeito. Ou fala direto comigo, ou com você, ou com o Nenê. Você, não tem, Felipe Lima. Não tem desculpa. Fique à vontade para nos procurar, para deixar o seu recado, para fazer a sua crítica, ou simplesmente para compartilhar conosco as suas ideias. E memórias. Ótimo. E momentos. E para ouvir a gente. A única pessoa que consigo ver aqui é Suelen Carol Fer. Suelen, grande Suelen. Suelen é praticamente uma familiar sua.
Suelen, grande noiva de seu irmão. E escuta, legal. Beijo pra Suelen. E quem quiser ouvir a gente, que já deve estar ouvindo, mas quiser saber, ouço aonde? Estamos lá no Apple Music, no Spotify, no SoundCloud e no YouTube, com algum atraso, mas no YouTube também estamos lá. Então também é fácil ouvir a gente, é fácil falar com a gente. A gente tá aqui, gente, a gente é super acessível. Semana sim também. Às vezes somos um pouco arrogantes, porque o sucesso subiu a cabeça, mas a gente tem feito bastante terapia pra tentar reverter isso. Exatamente, mas fora isso, tá tudo controlado. Certo? Nossa, certo, maravilha. É isso. Hoje, dia que gravamos, dia 24, terça, foi a abertura, né, do assim, 74ª Assembleia Geral das Nações Unidas, e como é, o César tá me lembrando, uma tradição do Brasil. Acho até engraçado que o Brasil tem essa abertura O discurso de abertura da Assembleia é sempre feita pelo Brasil. Aliás, você sabe uma outra tradição mundial? Pular três ondinhas? Não, além disso, e imitar o Saci Pereira quando perde alguma coisa, o presidente dos Estados Unidos, o novo presidente dos Estados Unidos, sempre a primeira visita internacional dele é sempre ao Canadá. Tem um porquê? Porque é mais perto? Não, é que nem porquê que o Brasil é o primeiro da... Ah, mas deve ter ali uma... deve ter uma razão, mas... Só que ninguém imaginava que um dia... o problema é esse, hoje, é que... Você tá ali, né? Você corre o risco de... Exatamente, o jovem Jair foi lá falar e deu aquele show dele, né? De Sassamutema, sabe? Você lembra do Sassamutema? Lembro. É o Jair, né? Aquele... A CBN, eu acho, que faz toda semana ele pega as notícias da semana e joga no meio dos diálogos do... Não era do Sassamutema? O que que era do... Tinha um que? Político que... Ai, meu Deus. O do... Eu não vou lembrar. Saramandaia? Do... Senhorzinho Malta? Meus queridos da cidade. Como é que era a cidade de... Ah, eu sei quem que é. Ah, bom, mas não é Sassamutema. É de Saramandaia, eu acho. Eu sei. Enfim, quem que é. Mas é que me lembrou por conta dessa. Tá. Esse papelão que é a nossa política. Mas enfim, é só pra dizer que hoje foi esse dia especial aí com essa abertura. Se o César quiser falar alguma coisa pra complementar esse. Eu não nem sei se vale a pena, cara, porque dá um certo desgosto ver que o nosso presidente Jair Bolsonaro continua encarando tudo como um palanque eleitoral. Ele não se ligou ainda do cargo que ele ocupa. Não tô achando que ele tem que chegar lá e ser submisso. Não, ele pode muito bem impor e expor o seu modo de pensar, mas não o tempo inteiro questionando a veracidade, tá certa a palavra? Desculpa, deu branco. Mas enfim, veracidade. Veracidade. A veracidade de dados, de informações, o tempo inteiro questionando a imprensa, o tempo inteiro colocando órgãos em xeque. Então, tudo isso mostra o caos político que a gente está vivendo. E o pior: quanto mais besteira ele fala, mais as pessoas, aqueles seguidores fiéis dele, aplaudem. E isso me deixa muito preocupado. Mas isso aí é falar para uma plateia de convertidos, né? Não tem muito... Tá tudo bem. O problema é que também, ao mesmo tempo, muita gente fala, caramba, é grave mesmo a coisa, e se vira contra também. Tem esse lado bom, entendeu? Bom, sei lá. Eu ando muito sem fé. Mas quem sabe, por conta disso, em um futuro não tão distante, eu me torne um imigrante e saia caminhando pelo mundo em busca de terras mais amigáveis, justas e civilizadas. Muita gente tem feito isso, inclusive, e é sobre isso que trata o 30º episódio do WCast, sobre os movimentos migratórios. E a gente quer abordar um pouquinho esse tema indo do micro ao macro ou do macro ao micro, né? Então a gente pensar nos movimentos migratórios, o mundo, na verdade, é uma grande miscigenação, né? Se a gente parar pra pensar, acho que desde as grandes navegações e colonizações, enfim, são os primeiros, talvez, movimentos migratórios de miscigenação, de raças que se misturam, se conhecem, se ampliam. Isso é saudável. E hoje em dia a gente sempre teve correntes migratórias, o próprio Brasil tem uma história muito rica em imigração, né? Então, os italianos que vieram,
aquela história toda, muita imigração alemã no sul, poloneses. Então tem... Poloneses no Nordeste, né? No... É verdade. Tem no Nordeste? Tem imigração holandesa no Nordeste. Não, holandês. Eu falei poloneses. Não, e eu tô falando holandeses. Ah, tá. Ah, entendi. Desculpa, entendi. Você falando poloneses. Você fala, tá, não, não. Eu achei que você tava falando tal. Poloneses no Nordeste. Não, eu não, acho que não, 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 não. Holandeses. É, entendi. Isso que eu falo assim. Tem as invasões holandesas também que trouxeram os holandeses. Tanto que é muito comum no Nordeste ter muita gente com olho claro, né? Sim. Tanto sim, pelos sim. franceses quanto pelos holandeses. Enfim. E fora toda a migração interna, né? Que aí é mais bacana ainda. Ah, né? Sim, é, exatamente. E que é isso, é o que gera essa mistura maluca que somos nós. Mas hoje acho que nos interessa mais falar um pouco sobre os movimentos atuais de migração. E aí a gente pode pensar, de repente, falar. Não, eu só queria pra dar um pontapé aí, né, nessa história toda. Trazer um número aí. Em 2018, foram 70 milhões de refugiados que caminharam pelo mundo. Uhum. Aí. Então eu acho que é... Um número desses assim agora aqui na internet. Então acho que só pra gente começar a ter uma ideia. Aí a gente tá falando mais de refugiado, né? Mas enfim. Sim, não, mas que também acho que fazem parte dessa dança, né? Que a gente acompanha diariamente, tragédias e coisas muito tristes. Pessoal que sai. Aí tem uma crítica muito forte de, ah, é complicado. É complicado, sim, também acho que pra quem... Um monte de gente invadir um país de alguma maneira é complicado. Mas, por outro lado, é muito complicado também você viver num país em guerra, situações subhumanas, que você se propõe a entrar num botezinho no meio do oceano, com mais sabe-se quantas pessoas do lado, em situações absurdas, pra tentar sorte em outro lugar. Então, acho que não é malandragem, é sobrevivência. Meu, então, tem os dois lados da moeda, que é muito complicado. E o quão duro deve ser, né, cara? Você tomar uma atitude mesmo, você largar sua terra, largar seu país, e sua família, gente, Pedro, claro. Sabe? Sem ter a certeza de que você vai conseguir voltar um dia. Sim. Sem ter a certeza que você vai conseguir chegar onde você quer chegar. Uhum. É meio punk, cara. Bem punk, na verdade, né? Sim, exatamente. Então tem esses movimentos. E fora os movimentos já clássicos, né? Que a gente vê agora também com Donald Trump completamente contra, né? Indo bastante crítico a isso. Aos mexicanos, principalmente, querendo fazer muro em fronteira. Enfim, daí a gente vê também situações de pais separados dos filhos no controle da imigração que teve lá, que, né? Hoje em dia... É. A gente fala do tempo da Guerra Fria, né? Com o país dividido e etc. Sim. E tal. Mas nos dias de hoje existem muito mais barreiras físicas do que naquela época. É também só uma curiosidade aí. Mas é curioso. Né? Fala-se tanto em globalização, movimento e tal. Bom, mas a intolerância ainda persiste. É sinal dos tempos que você pega o Brexit. É o que, senão a volta de fronteiras que já foram derrubadas há muitos anos, né? Que é a saída da Inglaterra da União Europeia. É exatamente isso. Um dos impasses é a fronteira, por exemplo, com a Irlanda. Né? Da Irlanda do Norte com a Irlanda, que é... Exatamente. Que é um dos impasses que tá atrasando o processo. Ou seja, as fronteiras que ao mesmo tempo caíram, deveriam cair cada vez mais com a globalização, com o que for... Não, com todo esse movimento conservador que está havendo, a gente também vê a volta de fronteiras e físicas, enfim, e morais e seja lá o que for. Então é um pouco disso que a gente quer dar uma passeada hoje. Cesarino, quer começar a articular alguma ideia? Vamos lá, acho que de repente também, além desse dado, já que eu falei, né, da questão dos 70 milhões de refugiados em 2018... acho que é bacana a gente começar primeiro entendendo a diferença, né, de imigrantes para refugiados, né? Então, basicamente, é claro que tem outros detalhes aí que eu nem sei dizer quais são, mas basicamente o imigrante é aquele cara que sai de onde ele está e vai para outro lugar, geralmente em busca de algo melhor, de uma condição melhor, mas com a liberdade de ter essa opção de ir e de voltar e etc. E o refugiado, propriamente dito, é aquele cara que ele vê que a vida dele está em risco, que ele está em condições extremamente precárias e que ele se vê na obrigação de ter que procurar um outro país ou algum outro lugar em que ele consiga, de alguma forma, manter a sua sobrevivência, né? Você até deu exemplo agora há pouco, né, do... algum...
Amarabe, qualquer celeio que venha pra cá nessa situação, se ele tem. Sei lá, os sírios, por exemplo, que tem muito, né, a questão dos refugiados sírios e tal. Mesmo que eles sejam ícones de que são os refugiados, por exemplo, se o sírio chega aqui. O sírio chega aqui, parece falar do pão sírio. Não, o sírio chegou. Mas enfim, né? Se algum cidadão da Síria chega no país, mas é recebido por amigos ou por parentes, ou de alguma forma ele tem aqui alguém que o recebe, que consegue dar ali um empreguinho no restaurante ou algo nesse sentido, ele é um imigrante, ele não é um refugiado. Uhum. Refugiado é aquele cara que chega no país, que ele tá ali pedindo o auxílio do governo, né? E aí ele tem que passar pelo crivo do governo para ver se de fato ele está nessa condição de não ter condições de voltar para o seu país e inclusive receber um auxílio financeiro do governo brasileiro. Isso o torna um refugiado, isso o classifica como refugiado. Uhum. Né? Então acho que é só também para a gente ter um pouquinho em mente. Sim, essa questão, essa conceituação. Fala, por exemplo, alguém que, sei lá, um venezuelano, vou trazer um pouquinho para a nossa realidade. Uhum. Que está lá desempregado na Venezuela, está numa condição difícil, mas vem para o Brasil por conta de trabalho. Ele não é um refugiado, ele é um imigrante. Sim. Né? Ele vai ser um refugiado se ali tiver tendo um conflito mesmo físico, de uma situação de guerra, ou algo nesse sentido que o obriga. E o Estado brasileiro o reconhecer dessa maneira, né? Exato. Tem essa... Exato. Esse detalhe. Acho que eu dei o exemplo que você estava querendo. Burocrático. Não, deu. É isso. Então, quer dizer. E o mundo a gente já tá passando por isso, né? Eu que eu falei também mais cedo, acho que vale dizer que a gente vê muito isso. A gente vê essa onda conservadora que tá acontecendo no mundo mais cedo, mais ou menos, mas que vai contra toda essa... São invasores os países, mas a gente vê também as tragédias filmadas e histórias contadas. E eu entendo o que eu falo. Eu entendo os dois lados com muito cuidado, tá? Mas no sentido assim... É complicado, cara, você colocar um monte de gente que, por mais que precise, num país sem a menor assistência, vão virar... Alguns, claro, podem trabalhar, etc. E tal, outros vão virar moradores de rua, viver também em situações subhumanas, situações desagradáveis. Não vão, enfim, gerar nada produtivo, no sentido... É complicado para cidadãos do país, etc. e tal, que tem ali uma situação em que vê aquilo talvez ruir. Por outro lado, as pessoas também não se podem fechar, é uma questão humanitária, não se pode fechar a porta, entendeu? Não dá pra dizer que tá tudo bem, imagina, vai que... É complicado, então eu consigo entender um pouco os dois lados. Ninguém quer um bando de estrangeiro que, infelizmente, não são estrangeiros muitas vezes qualificados, muitas vezes são, tem muito médico que sai de... Mas muitas vezes não são e que acabam entrando num país que não falam nenhum idioma e que acabam virando uma situação muito, muito complicada. Então eu entendo que ninguém quer isso no quintal de sua casa. Por outro lado, também não dá pra você fechar os olhos e fechar as portas, né? Então é uma Excelente. Situação complicada. Nem acho que isso tudo. Não, era isso que eu estava pensando aqui agora mesmo. Você falou muito bem, falou, os dois lados têm as suas razões, né? Ou seja, ninguém está saindo ali, né? Principalmente desses grandes movimentos atuais, né? Principalmente ali da região Síria, Oriente Médio ali, está saindo à toa para ir para a Europa só em busca de uma qualidade melhor de vida, né? Certo. Em comparação com o que acontecia muito, década de 90, começo dos 2000, do México com os Estados Unidos. Não existia um clima de guerra e sim uma busca para uma... Não só o México, né? América Latina como um todo, em direção aos Estados Unidos, em busca de uma melhor qualidade de vida. O tal do sonho americano, né? Isso. Acho que é mais crítico hoje na Europa, né? Fala-se muito essa questão do muro dos Estados Unidos. Mas, cara, se você jogar qualquer cidade que faz fronteira, México com os Estados Unidos, você vê um muro no Google Street View, você vê um muro ali já. Então não tem que cacho esse de muro que querem construir, você já tem. Você bota ali Tijuana, qualquer cidade fronteiriça, já tem um puta muro ali. Não dá pra entender isso. É que ainda tem muitos lugares que não tem. Acho que o cara quer fazer de fato um muro. Assim, de ponta a ponta. Então, aí entra no segunda coisa que eu estava pensando também. Aí já do lado dos países que recebem, né? Se esses países conquistaram a fama que tem, a qualidade de vida e a economia que tem, cara, você abre as portas de um jeito. Eu ouvi no rádio ontem isso até, né? Me lembrei agora. A Alemanha aumentou 300% na Alemanha a quantidade de estupros.
com a vinda dos imigrantes. Uhum. Então é um trade-off, né? Isso daí é um trade-off, é aquele cobertor pequeno, né? Você cobre a cabeça, descobre os pés, cobre os pés e descobre a cabeça. Então, ou seja, você resolve uma situação de alguns, piora de outros. Sim. Pra resolver de outros, tem que piorar de alguém, né? É, aqui mas não. Aí não acaba. É... Desculpa, Nenê, termina, depois eu falo. Não, é isso, por favor, por favor. Não, mas aí, por exemplo, nesse exemplo que você deu, né? De da porcentagem de estupros que aumentou e etc. Mas se você recebe e ficha, literalmente, ali, controla, tem ali nome ou sei lá, de alguma maneira, sabe quem são essas pessoas, isso não acaba te dando uma segurança maior para que não ocorra esse tipo de coisa? Ou pelo menos não inibe mais? Não sei, tô fazendo uma reflexão aqui, não tenho nada formado. Isso vai muito a favor de um condomínio que coloca câmera. A câmera não evita ninguém de cometer um crime. Só você de computar isso estatisticamente, assim, certificar um ocorrido e poder você prever um padrão, talvez. Ah, mas a câmera inibe, cara. Inibe? Eu nunca vi. Inibe. Mas por que a câmera inibe, assim, o fato de ser gravado? Você acha outro recurso pra... Os ladrões acham outros recursos, cobrem o rosto, vão em horários que não tem ninguém monitorando, isso é fácil de controlar. É fácil. Esse controle que você falou, eu acho que é muito bom, mas, por exemplo, nenhum país está preparado para uma enxurrada de gente nova, não tem recurso para policiar, para controlar, para manter, para acompanhar a evolução das pessoas. Pô, as pessoas estão indo morar na rua, estão arrumando emprego, estão conseguindo contribuir até de alguma maneira para a sociedade, crescer junto com ela. Não sei. Muitas vezes não, algumas vezes sim. Então, pô, aonde tá dando certo, por que que tá dando certo? Onde tá dando errado, por que que tá dando errado? Até, pô, são várias coisas que tem que levar em consideração, né? Eu te entendo. Mas aí, por exemplo, nesse exemplo, né, da quantidade de estupros que aumentou, cara, eu tô, sei lá, tô... tentando fazer algum raciocínio aqui. Quer dizer que as pessoas que entram no país acabam... Elas têm uma tendência a ser estupradores? Eu não tô querendo fazer uma lógica meio simplista, mas assim, fazer essa relação de que as pessoas que estão entrando no país são as responsáveis pelo aumento dos estupros, e não tô falando que não são também, porque eu nem tenho esse dado. Mas uma das conclusões que a gente pode tirar é essa, então, que essas pessoas têm uma tendência maior a cometer estupros. Não sei, a notícia dá esse viés, né? A notícia dá esse viés mesmo. Você aumenta a quantidade. Não sei, mas aí teria que, pô, fazer uma relação, até uma correlação linear nisso, né? Aumenta a quantidade de imigrante, de refugiado no país, aumenta a quantidade de estupros. Existe uma relação entre os dois? Não sei. Mas a notícia deu esse viés, né? Que ela botou o aumento de imigrantes relacionado ao aumento de ocorrências de estupro. Porque ainda se fosse assim a questão de aumentou o número de roubo, de furto, aí você fala, não, tudo bem, né? Não tô falando que justifica, mas você fala, não, roubou porque não tem trabalho, roubou porque não tem o que comer, roubou porque, sei lá, tá tentando de alguma forma se virar. Mas o estupro em si é um negócio pesado, né? E uma notícia dessa serve ainda mais pra, pô, mais pra tornar as coisas um pouco mais à flor da pele, né? Florar um pouco mais pra ser assim. Então quem já era contra passa a ser mais contra ainda. Isso aí até... Passa a ver com mais receio refugiados, né? Começa a olhar com outros olhos e ter outras atitudes, né? Não, uma coisa é fato, né? O que não dá pra ignorar tudo isso, né? Sim, a gente sabe que não tem ali uma matemática certa, mas também simplesmente ou fechar os olhos ou impedir essa movimentação também não é não são as melhores alternativas, né? Exatamente. Em outubro de 2015 fiz um mochilão pela Europa, né? Eu lembro que tava começando essa questão assim, um pouco mais aflorada de refugiado lá. E quando eu voltei, a maioria das pessoas que me perguntavam da viagem perguntavam isso, assim, você viu muito, muito refugiado, viu muito imigrante? E eu não sabia responder, eu não tinha um parâmetro de comparação, eu nunca tinha ido antes, eu não sabia como era antes, como era agora, naquele momento.
E só que estava sendo muito noticiado isso, muito assim. Falava-se muito imigrante, as pessoas. Mas eu não vi nada de anormal. É, eu queria. Eu ouço falar de quem está indo agora passear e tal. As primeiras coisas que fala era isso. Assim, nossa, muito bonito, mas me assustei com a quantidade de refugiado. Ou seja, isso aí então está em evidência, assim, né? Até para quem passeia lá, ou seja, os pontos. Até geralmente rota de turista acaba sendo um pouco mais nobre, um pouco mais policiado, um pouco mais seguro. Porque já é pra preparação pra galera que vai lá passear, né? Sim, não. Então, assim, Não, assim, o ponto é que muitas vezes os imigrantes, eu lembro de, por exemplo, em Pisa, na Itália, é uma coisa impressionante a quantidade de imigrantes que tem ali, vendendo badulaques e tal, e é uma gritaria, é uma sujeirada, é uma, sabe, fica uma coisa, não é uma cena, não é uma coisa bonita, e não é a globalização acontecendo, que maravilha, não é. Mas sabe o que me assusta um pouco? É que todas as relações que a gente faz, a gente acaba botando na conta desses imigrantes tudo de negativo. Eu não tô falando que não seja de fato. Não, não é negativo, não tô falando assim. É um problema que vem. Sabe? Falando de 2009. Por exemplo, ao mesmo tempo que na Inglaterra você vê muito indiano, desde o indiano que tem a lojinha à conveniência, sim, até indianos que... É porque que, os indianos, que financiam, sim, sei lá, construções na Universidade de Oxford e recebem seus nomes. É porque a questão dos indianos sala, na Inglaterra é outra. Não entra nesse balde aí, não é refugiado, não é isso, não é aquilo. Eles... É imigrante. Não, é imigrante, exatamente. Só que é uma outra condição. É a história da colonização britânica na Índia e o retorno e tal. E de fato, eu lembro, por exemplo, na Inglaterra, a coisa mais difícil para mim ali, enquanto turista, que passei alguns dias lá, era encontrar um inglês. Porque você vai num lugar, num outro e tal, você só é atendido por imigrantes. Você não vê o inglês. Só atendido por imigrantes. Isso aí eu não acho nada. E estão roubando emprego. Não estão. Estão fazendo um trabalho que ninguém quer fazer, entendeu? É isso aí. Então esse é o lance também. Começa por aí. Você vai na Europa, nos Estados Unidos, lá ninguém quer trabalhar com obra. Tanto que é caríssimo, que é difícil. Mão de obra. Vamos chamar de mão de obra. Quem vai fazer isso vão ser os imigrantes, entendeu? Por quê? Porque ninguém quer fazer. É a mão de obra subespecializada, né? Chamada. E que é contraditório mesmo. Porque exige alguma especialização, porque eu, por exemplo, não sei fazer nada disso. Mas, e a maioria dos americanos, pelo jeito, também não. Então, é complicado, é paradoxal, é difícil, mas o que eu quero dizer é isso. Tem que ter, talvez, não basta acolher. E que é importante acolher, que você não pode fechar as portas do mundo, claro. Mas tem que haver algo mais, tem que haver alguma política. A gente não precisa ir pra tão longe, a gente pode lembrar daquela onda migratória que teve no Brasil dos nordestinos para São Paulo. Nos anos 70 e 80, né? Muito forte, muito falado, etc e tal. O que aconteceu? Não houve planejamento algum para aquilo, era a época da oportunidade, tal, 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 tal. Como que estão a maioria dessas pessoas hoje em dia? Não estão com a vida ganha, você entendeu? Eu não tenho como afirmar, você tem? Tenho absolutamente como afirmar. Cadê? Que dado? Não, é uma questão de vivência na cidade de São Paulo. As pessoas não vieram pra cá e ganharam a vida e fizeram o sonho americano, como fizeram muitas vezes em 1800 não, e pouco imigrantes que vieram pra cá. Tem muita gente que tá aqui, isso, se deu bem. Perfeitamente, que tá, evidentemente. Agora tem. Eu não tenho como falar que essa aí é uma estrita minoria. É uma estrita minoria, o ponto é esse. É só você ver, hoje em dia, a grande população de serventes, em todo sentido, assim como os indianos na Inglaterra, você pega em São Paulo, quem são? Quem, os subempregos de São Paulo estão na mão de quem? Mas aí esse é o ponto, então é algo que não deu certo. Não deu certo no seu ponto de vista, porque para ele que não tinha nada para fazer lá, vir para cá e trabalhar de servente, pode ser. Não, a maior prova disso é o retorno que existe ainda não, então, hoje. Teve um primeiro e que movimento, tá vendo. Exatamente, que vieram e tiveram sim, que era uma novidade, etc, era aquilo. E aí chegou uma hora que como é que fala? Saturou. Saturou, sim. E aí sim, vinham e voltavam. Ok. Ou não voltavam, porque não conseguiam voltar e ficavam. Mas dizer que não deu certo? Cara, você acha que deu certo? Você acha que a migração nordestina para São Paulo foi uma coisa de sucesso? Não, não é nada disso. Não tô falando que foi um sucesso. Não, também não tô dizendo que não deu um modelo. Claro que tem pessoas que tiveram mais sorte, mas um modelo a ser adotado, não é isso? Foram atrás. Mas dizer que, não, isso foi tudo errado para as pessoas que vieram, não para algumas, tudo não. Errado, não. Estamos falando como um todo. A gente não está tratando de casos específicos. O todo. A migração europeia, os refugiados, é um problema hoje por todos os lados. Eles não têm uma política para receber, não tem é desordenado, é uma coisa caótica. Do jeito que está, não é o correto. Isso eu quero dizer. Tem pessoas que foram, entraram, conseguiram, fizeram, estudaram, estão bem.
Então, mas o que eu quero dizer é isso. Olhando pro macro, pro todo, tudo que não é programado, estudado, organizado, digamos assim, a tendência é que não funcione. Que funcione, as coisas acontecem no susto. Mas aí veio essa invasão, então, de nordestinos para São Paulo, que você citou agora há pouco. Não, agora nem falar de invasão, que parece um movimento, que foi uma migração. Mas se deu por quê? Talvez porque a população daqui, então, não queria trabalhar também nesses empregos? Não, muito antes, pelo contrário. Pela falta de mão de obra que precisava, muito mais oportunidade aqui, numa época em que o Nordeste... Se hoje já é muito ruim, muitas partes, muita pobreza, etc e tal, lá atrás era pior ainda. E vieram pra cá em busca disso. E havia esse espaço, o que você falou. No início era uma coisa que era um movimento ok. Depois que virou um movimento a ser estudado, não simplesmente uma... Virou um movimento, vamos chamar assim, e que, é o que você falou, saturou. Então, e daí que o problema começou. Então, muita gente cresceu, muita gente enriqueceu, muita gente deu certo, criou família e tá tudo bem. Mas muita gente também não. Tanto que eu falei, voltaram, etc. Então, sim, mas tudo não, isso que okay, não foi. Beleza, mas não dá pra dizer que, não deu nada certo, não foi. Não, eu falei, não. Você vê casos isolados e tal, mas no grosso, não, no geral. Isolado. Eu vejo como casos isolados. O geral, a migração nordestina pra São Paulo foi algo que não deu certo. Não deu certo pra ninguém, foi uma coisa. Não foi. Mas olha o tanto que a gente tem de influência de tudo que existe em São Paulo, sim, do Nordeste. Sim, isso é bonito, é a miscigenação que tem até hoje. Claro. A população nordestina no estado de São Paulo é enorme. Então, assim, sim, por mais que não, tudo bem. Agora, porque eles não fazem parte de uma elite do estado, não, é porque não deu certo. Não, nesse sentido. No sentido que muita gente vive numa condição ruim. Esse é o ponto, continua vivendo uma condição ruim. Mas aí você também pode ser o boliviano que veio pra cá, sim, achando que ia ganhar... Sim, perfeito, que também é algo que não deu certo, e que hoje em dia vive em condição de escravidão. Sim, eu também considero que não deu certo, é isso. Eu quero dizer isso, movimentos migratórios são problemáticos porque não são articulados, não são... Agora, por exemplo, existem movimentos que os países chamam. O Canadá, por exemplo, é um país que precisa ser povoado. Ele não... Então ele estabelece diante de diversos critérios e regras, etc e tal. Mas até tem uma história que meu pai fala que antes de eu nascer, era pra eu ter nascido no Canadá, que ele tava vendo isso de ir pro Canadá. Não sei, não imagino meu pai no Canadá, enfim. Mas diz ele que tava pra ir pro Canadá. E que é isso, o governo estimula. Não sei hoje se ainda existe, mas acho que ainda existe, sim. Tanto mão de obra, essa coisa do subespecializada, muito entre aspas, que é para trabalhar com serviços mais braçais, vamos chamar assim, quanto também isso esteja um movimento maior, só que de menos quantidade, de menor quantidade, de pessoal altamente especializado, né? Isso aí existe o tempo todo e é muito mais tranquilo e não é algo a ser estudado. Mas é isso, são países que precisam ser povoados, são governos que estimulam que as pessoas vão de fato. É a própria Europa, enquanto em contrapartida passa por tudo isso, a Europa é um continente que está envelhecendo, está morrendo, as populações estão diminuindo, as pessoas não têm filho, aquela coisa toda. Então já começa a faltar gente. Então para a Europa é interessante também, falta mão de obra. Esse é o ponto. Então falta tudo isso. Então para eles... diante das regras deles, é interessante que se vá para lá. Entendeu? Os Estados Unidos, a mesma coisa. É interessante se vá, mas deixe se aplique as regras. Então, o complicado é isso. É você estar de acordo com as regras que eles querem para você estar lá. Entendeu? Então, não é que o mundo é fechado, etc e tal. É que não é só para não virar uma terra sem lei, casa da mãe Joana. Mas é aí que tá. Eu acho que o grande ponto, o X da questão, é que... geralmente o movimento se dá não porque as pessoas estão querendo ir e procurar uma oportunidade maior. Existe muito a condição extremamente precária em que ela está, em que ela se encontra. Sim, são duas faces, eu acho. Em que ela vive. Uhum. Né? Então ela está numa situação tão crítica que ela fala, não, peraí, eu preciso ir para algum lugar para tentar melhorar. Sim, eu acho que são dois lados. Tem um lado... Por exemplo, os refugiados da Síria...
Meu, é guerra, é bomba. Sim, na cabeça. Sim, eu falei, entendeu? São situações complicadas, diferentes. Então... É outro papo, existe o cara aqui que tá meio desempregado, meio fudido, fez um CCAA, tem um inglês mais ou menos, quer estudar o inglês, o que vai lavar prato lá fora. Eu acho que todo mundo aqui deve ter algum amigo conhecido que tá mais ou menos nessa situação. Vive até legalmente. E gente formada e muitas vezes pós-graduado que vai fazer isso lá. Sim, também tem isso, tem esse outro lado. Não é gente, é isso que eu falo, não são só coitados, né? Gente que precisa. Sim, sim. Desmola, aqui, pô, viu uma oportunidade mais interessante lá também, né? Ah, exatamente. Eu morei um ano na Inglaterra. Então, qual que era a sua história? Qual que é a sua condição? De formado, eu tava um ano trabalhando aqui dentro do jornalismo mesmo. Trabalhava numa assessoria de imprensa. É, tava num momento que eu tava meio infeliz e não sabia exatamente o que eu queria. Eu tenho cidadania italiana, tenho alguns parentes que moram lá. E pensei, não, vou pra lá ficar um ano exatamente pra ter uma experiência, pra conhecer lugar diferente e viver alguma coisa diferente de fato. É, cheguei, comprei passagem de ida e volta, validade de um ano. É, cheguei lá, minha ideia era trabalhar meio período e estudar outro meio período. Por conta ali de desinformação e etc. É, acabou que não deu certo, ou eu voltava pra trás e vim embora, sei lá, duas semanas depois, ou eu falava, não, vou encarar alguma coisa de trabalho e vamos viver a experiência do jeito que ela acontecer. Sim. É, arrumei um trabalho em um restaurante como ajudante de cozinha. Mesmo sendo italiano? Sim, sim. Uhum. Mas é porque tinha questão do inglês, meu inglês era péssimo, né? Eu não tinha o domínio da língua. Sim. Se eu tivesse domínio da língua, talvez conseguisse alguma coisa um pouco... sei lá, um emprego menos braçal, tá. Vamos, grosseiramente falando. Mas assim, eu cheguei no restaurante pra trabalhar por meio de um brasileiro que trabalhava lá. Uma semana antes, a imigração tinha baixado lá e tinha levado embora mais da metade dos colaboradores, dos funcionários lá do restaurante, porque era todo mundo ilegal. Passaporte falso e o caramba. Uhum. Então, quando eu cheguei, o dono do restaurante era um iraniano, que também morava há 20 anos, casado com uma inglesa, etc e tal. É, conversando com esse brasileiro que me levou para trabalhar nesse restaurante. Uhum. E eu cheguei lá, o brasileiro já tinha me perguntado, ele chama Fileto, sobrenome dele, não lembro o primeiro nome dele. Mas enfim, moção também, gente boa pra caramba e tal. Tava lá com documentação em ordem, tudo certo. Ele era chefe de cozinha. E quando ele falou, cara, mas sua documentação tá certa mesmo? Porque o cara aqui tá traumatizado. Falei, não, tá certinho. Cheguei lá. É, o cara falando com ele, né? E ele ali de intérprete. Ele falou, ele trouxe o documento? Ele falou, quer ver seu passaporte. Entreguei o passaporte na mão. O cara olhava o passaporte, olhava pra minha cara, Ele falou, tem certeza que isso daqui é verdadeiro? Você tem certeza que isso aqui não é falso? Aí eu falei, certeza absoluta. E eu comecei a me sentir... Sim, muito, horrível. Como é que fala? Eu tô péssimo pra palavra hoje. Mas desrespeitado mesmo, sabe? Porque pra mim, por exemplo, a cidadania italiana tem toda uma questão romântica ali, a família, sim. De sermos italianos e ter orgulho disso, família da minha mãe, né? O meu pai era paraguaio também, é uma outra história que eu posso mais pra frente falar da vinda dele pra cá, que também é outra coisa que eu acho bacana, assim, interessante a história. Sim. É, mas enfim, então o cara questionando ali a veracidade do meu passaporte, da minha cidadania, era quase que uma ofensa pra mim. E eu falava, não, é verdadeiro, o documento é verdadeiro. Aí ele falava, posso tirar uma cópia e mandar investigar e qualquer coisa assim? Uhum. Falei, claro, pode tirar. Ele tirou uma cópia, sim, e mandou investigar e ver mesmo. Por quê? Porque duas semanas antes tinha uma galera aqui. Brasileiro, espanhol e etc. Espanhol não, porque espanhol não tinha problema por conta da União Europeia. Mas de brasileiros e eu não lembro de que outros países... Mas pessoas que estavam lá ilegalmente, uhum, e que ele se ferrou por conta disso. Sim. Né? Então, assim, eu mesmo tive essa experiência. E nesse dia que eu fui, eu morava numa cidade e esse restaurante ficava numa cidade vizinha. Quando eu fui, ele pegou e falou, vem pra cá. O cara, o ajudante de cozinha faltou. Você pode vir? Eu falei, posso. Fui pra lá.
Ele falou, vai precisar de hoje e amanhã. Você quer dormir aqui, eu arrumo um lugar pra você dormir. Falei, beleza, então você vai dormir na casa de uns brasileiros que moram aqui. Eu, na minha santa inocência, falei, uns brasileiros, uma casa e tal. Meu, parecia que eu tava dentro de um documentário. Era um quarto que tinha, assim, juro pra você, não maior que essa sua sala. Deviam ter 12 pessoas morando, dormindo nesse quarto. Nossa, que sensação. Com um lençol, assim, pendurado no varal pra poder dividir ali, o cara ter um mínimo de privacidade. Sim. Uns caras fumando dentro do quarto. Meu, juro, eu dormi assim com o meu passaporte e minha carteira assim embaixo do travesseiro. E assim, tava com um monte de brasileiro, mas eu sentia assim, eu falei, tá errado, sabe quando você percebe que tá errado. Sim, nossa, você percebe que aquilo história, tá... que situação horrorosa. Foi uma vivência interessante ali. Pô, você ficou o quê? Dois dias só nessa situação? Eu dormi uma noite nessa casa, aí depois, quando o cara falou, não, você pode continuar? Eu falei, não, posso continuar, aí eu tava, fazia um horário lá que eu ia e voltava de trem mesmo. Mesmo demorando mais e tal, mas... Pelo menos não precisava... Porra, que noite, eu, hein? Eu alugava e você conseguiu dormir essa noite? E depois que eu me mudei pra Brighton e aí passei a morar em Brighton alugando um quarto. Ali era uma vidinha mais tranquilinha, sim, assim. Mas foi surreal, cara. Foi surreal. E é isso. É aquilo. Tipo, não me arrependo em nada. Foi uma experiência incrível. Aham. Uhum. Mas, meu, eu tinha aqui, morava com a minha mãe, vivia bem, tava muito bem, tranquilo, tinha meu diploma e tudo certo, entendeu? Interessante. Então, só pegando o gancho de... Não, eu acho que é interessantíssimo. Enfim, eu queria falar só pra gente fechar aqui, a gente tratou bem disso, que essa questão dos passaportes, né, que virou também... Como vocês veem isso? O César tem o passaporte dele. Cara, o Portugal, por exemplo, tá tendo muito problema para liberar visto para estudante. Tem muito brasileiro estudando lá. Tem muito brasileiro hoje em dia de classe média alta indo para Portugal, principalmente por causa de língua. Sabe quem morou em Portugal? Danilo Minorello. Ah, é? É, ele morou em Portugal há um tempo. Mais ou menos nesse esquema também de ir, ter uma experiência na Europa e tal. Eu acho que Portugal um tempo, a irmã do Nenê também foi estudar lá, né? Portugal. Foi aprender a língua? Foi. Entendi. Pegou o sotaque? Não. Ah, então, tudo bem. Vale a experiência. Enfim, foi lá também. Mas esse tema é interessantíssimo, cara. Porque eu falo, o César tem um passaporte italiano, não é o que você tem? Sim, sim. Passaporte italiano. E aí eu... Fala, desculpa. Não, o meu irmão tirou há pouco tempo. Eu tenho me mexido pouco, mas tenho. Mas eu fico espantado que tá ficando cada vez mais fácil tirar, né? Eu tava indo atrás de ver uma maneira mais rápida, dentro da lei. Dentro da lei é importante. E sem ir pra Itália de tirar também a cidadania italiana. E eu descobri aí nos meios da internet que existe um serviço que geralmente advogado internacional faz, que é você abrir um processo no Fórum de Roma, solicitando essa sua cidadania, né? Fica bem mais rápido do que fazer via Brasil, né? Via consulado leva às vezes 15, 20 anos. Vai ficar pronto, leva em média uns 2 anos isso. É bem mais caro, né? Porque o advogado que faz isso acaba cobrando o preço pra isso. Mas tá cada vez mais fácil, assim, tirar uma cidadania. E eu fico imaginando, o que que a Itália ganha com isso? Porque, assim, tudo bem, é um direito de quem é descendente italiano. Que até que se você começa a estudar isso, você aprende que... Não que você é descendente de italiano. Não, você é um italiano nascido no Brasil, né? Você tem um... Você é cidadão italiano. Você é cidadão, você tem que votar. Eu posso votar, vem cédula. Você deve, inclusive, votar, eu acho. Se deve, você é preso. Você é um cidadão italiano, só que você nasceu no Brasil. E aí você só está indo atrás da regularização da sua documentação italiana. Ou seja, lá é garantida. Você precisa... É uma questão burocrática aquilo. Sim. Só que, pô, eles estão dando cidadania, dá com pau, cara. Isso aqui daqui a uns anos vai gerar um problema, eu acho que não só pra Itália, mas como pra Europa. Assim, já a galera vai se arrepender disso, não vai não? Mas arrepender já gera um problema e vai ao encontro de tudo isso que a gente falou. É isso aí, cara. Porque, de fato, é isso. Normalmente, quem tá pegando esse visto vai em busca de situação melhor. Aquela coisa toda, você consegue muito mais coisa com um visto. Claro, com visto, perdão. Com você num cidadão europeu, você tem direito a tudo. Inclusive, nos Estados Unidos, você não precisa de visto. Começa por aí. O lance é que você vê... Isso aí você falou também, tem amigo meu...
de fora também, morando em Dublin, ele deu entrada por lá no passaporte português e foi muito mais rápido. E então, ah, já saiu até dele? Não, deve estar quase saindo, dá para sair. Sim. Mas assim, mas você vê que os consulados estão saturados de pedido. Por isso que demora, uhum. Porque é muito pedido, é muito pedido. E se você parar para pensar, todo brasileiro tem direito. Todo brasileiro. Entendeu? Pode não ter a documentação, aí pode ter um entrave na burocracia, né? Porque tem uns detalhezinhos, é. Mas eu não conheço, acho que ninguém, eu não conheço, é um índio. Ademais, todo mundo é descendente ou tem alguma ascendência europeia, né? Exceto casos americanos, enfim, que por sua vez também são europeus, né? O berço da civilização, exatamente. Os africanos... Sim, tem os africanos, mas os próprios africanos acho que também podem correr por essa... Tem inclusive, por direito, por colonização, também acabam, sim... fazendo parte de uma migração legalizada por direito, etc e tal, europeia, começa por aí. É, bom, mas em relação ao passaporte que você estava comentando, no caso da minha família, isso, assim, faz muito tempo que a gente tem a cidadania italiana. Eu me lembro quando eu era criança, com, sei lá, 6, 7 anos de idade, da movimentação da família ali, os irmãos se articulando e tal, porque teria que... teria, e foi o que aconteceu, né? Pagou-se um advogado que era especialista nisso para ir até a Itália para ele fazer toda a pesquisa e levantamento para procurar lá nas igrejas o livro de batismo, porque não existia cartório, registro de certidão de nascimento. Então você tinha que ir nas igrejas, de que região que é, a região tal, não sei o quê. O cara mapeava uma região ali e ia indo de igreja em igreja procurando ali os livros de batismo para poder encontrar o nome e ali ter um documento de que fulano de tal, bisavô, avô, etc., era daquela região, sim, comprovando que todos os seus descendentes teriam direito por conta disso. Em relação aí com, e era caríssimo, caríssimo. Tanto que, assim, a princípio foi ali um consórcio ali dos irmãos mais afortunados ali da família, uhum, que meio que bancaram, aí os outros irmãos foram pagando ali meio que em prestações os irmãos que bancaram a coisa toda para que todo mundo conseguisse ter o direito. Em relação a ter o passaporte e as facilidades... o nosso o objetivo dos irmãos, na verdade, era o mesmo, a facilidade para não precisar de visto, etc. Claro que aí chegou a minha geração com os dois pés no peito, querendo só a vantagem de, claro, ir para a Europa e arrumar emprego, etc. E tal. Uhum. Estando lá, é muito sossegado, é muito tranquilo. Você não precisa abrir a boca, você não fala nada, você só mostra o passaporte. Sim, você chega no aeroporto, tem lá a fila de... União Europeia e resto do mundo. Imigração, não sei o quê. Você... Nada, né? Exato. Né? União Europeia e a rapa. E aí, meu, você vai ali, não pega fila, não pega nada, eles só passam ali num scannerzinho. Bem-vindo à Europa e pau na máquina. Uhum. E aí, o que eu tava comentando antes da gente gravar é a questão do comércio também, né, da cidadania e etc. Puta negócio. Porque, negócio. Assim, se eu quisesse, por exemplo, vender o meu casamento pra alguém na Europa, pra essa pessoa ter o direito à cidadania italiana... eu conseguiria levantar uma puta grana. Sim, é uma questão existe. De princípios éticos, etc., que pra mim eu não acho que não tem nada, claro, a ver, entendeu? Mas existe muito isso. Não era o objetivo, isso, mas existia um puta comércio mesmo, uhum, de pessoas que pagavam, que estavam lá ilegalmente, e pagavam uma nota, sim, pra poder casar com alguém que tivesse cidadania e conquistar a sua cidadania também. Perfeito. Então é muito louco. Muito bem, minha gente. Podemos concluir essa onda migratória? Linda. Que coisa linda! Se você tiver histórias boas de imigração, imigração, expulsão de um país, proibições e demais entraves burocráticos... Eu acabei não contando a história do meu pai. Ah, é verdade, eu acho que é uma história válida. Meu pai era paraguaio, né? Já faleceu em 97, por isso que eu falo era. Mas o... meu pai nasceu no Paraguai, era de família militar,
É, ele estudou em escola militar a vida inteira e vivia uma ditadura do Stroessner, né? Isso há sei lá quanto tempo. Talvez você dê um Google aí e ache que época que foi o Stroessner no Paraguai. Mas talvez, putz, não faço ideia, 50, não sei. E ele era contra, né, o regime militar, apesar de ser militar. Então ele tinha ali uma veia meio revolucionária. Alfredo Stroessner. Nossa, ele morreu só em 2006, sabia disso? Eu acho que sim, não me lembro. Ele... até 89. Então, mas o início... 54, é. Meu pai, não sei, não lembro o ano que ele veio pra cá. Mas porque o lance era que ele tinha ali uma veia meio revolucionária e ele ajudava pessoas que eram contra o regime a fugir do Paraguai. Uhum. Porque ele tinha ali acesso a algumas informações privilegiadas, uhum, e meio que sabia quem era o próximo da lista, tipo, quem que eles estavam caçando e tal. E aí um dia ele descobriu que ele era o próximo. Tipo, era a cabeça dele que tava em jogo. É. E ele era formado em educação física, então ele já acompanhava delegações do Paraguai para, sei lá, Corrida de São Silvestre, diversas atividades esportivas, ele vinha para o Brasil acompanhando, então ele tinha um relacionamento com vários profissionais de educação física aqui no Brasil. Então quando ele soube que ele era o próximo, ele veio com a roupa do corpo, tipo, ele soube no mesmo dia, ele veio para o Brasil do jeito que deu. Pernas, chegou aqui, né, procurou os amigos dele que o receberam super bem e que não por nada, mas meu pai é um cara extremamente íntegro e super bem quisto assim, e, enfim, era muito fiel aos valores dele e aí ele foi recebido e mandou uma carta assim quase que codificada, porque ele foi criado por uma tia. Então, assim, pedindo para que mandasse pelo menos o diploma dele para cá para que ele conseguisse começar a trabalhar. Uhum. E aí ele veio, foi, essa tia dele recebeu essa carta, mandou o diploma. E ele foi voltar pro Paraguai décadas depois, sabe? Depois que acabou o regime e tudo mais. Porque se ele voltasse, ele tava ferrado, né? Coisa curiosa. Era muito, muito louco, assim. Seu pai é um refugiado, né? Então, era, quer dizer, não sei, porque eu não sei se o Brasil considera... Não, é aquilo que a gente falou, mas no aspecto mais total da coisa, saiu fugido do país, em uma situação de perigo iminente. Sim. Não é moleza, não. Interessante, boa história do Rubem Cabreira. Rubem Dario Sousa Cabreira. Tudo bem. Então vamos lá, minha gente. Então quando tá falando, quem tiver alguma... boa história para acrescentar, quem nos escreva no wcastpodcast@gmail.com e nos conte essa experiência, certo? Folha dupla e papel lixa, que tal? Acho que agora é hora, né? Começando pelo papel lixa. Bom, como não poderia deixar de ser, como nunca pode deixar de ser o que acontece nesse país, sempre choca a gente. A jovem Agatha, de 8 anos, carioca, que morreu na semana passada, agora no fim de semana, com um tiro que não se sabe bem ao certo se foi dado pela polícia, se não foi, mas foi uma troca de tiro com a polícia e bandidos, e que gerou extremo choque em todo mundo. A menina cheia de vida, cheia de sonhos, de planos, e que acaba desse jeito em meio a uma crise horrorosa que passa o Rio de Janeiro, de violência, e um governador que incentiva muito a violência policial, o tiro, o confronto como a solução. E então a gente acaba gerando um resultado desse e as autoridades não dão uma manifestação plausível. O presidente, salvo o melhor juízo, não abriu a boca para falar nada sobre esse caso. E aí ele homenageia o funkeiro lá, que quando morreu se matou, falou que era um cara íntegro e tal. Espancado a mulher, e exatamente. E o Witzel também, né, que criticou, quando ele resolveu falar, acho que por conta da pressão externa, falou que acha ridículo usarem da morte de uma pessoa como um palanque político. Mas aí você viu, o Felipe Neto fez um post falando, né, repetindo essa fala dele, e a foto dele saindo do helicóptero comemorando a morte do cara. Claro, claro. Então, de alguma forma, ele tava ali usando a morte de uma pessoa. Não tô julgando se a pessoa tava certa ou errada, enfim, mas era a morte de uma pessoa pra se promover em cima disso, né? Então é lamentável, né? Tá cada vez pior. Tá cada vez pior, fica aí nosso repúdio à violência.
e folha dupla. Vamos falar de coisa boa, vamos falar de gente que faz coisa boa. Foi o caso da Ana Luísa Bezerra, de 21 anos, baiana, que junto com alunos da Federal da Bahia e Federal do Ceará, pessoas que fazem balbúrdia, criou um projeto muito bacana de purificação de água por meio da luz solar, chamado de Aqualuz, e que agora, ontem, né, salvo engano, ganhou um prêmio na ONU pela invenção, pela sacada, enfim. Então isso merece, sem dúvida, aplauso, merece destaque, merece, e não é porque é brasileira, não é só isso, claro que isso é gente de orgulho, mas que são pessoas pensando em boas coisas, a ciência acontecendo, enfim, sendo reconhecida. E provavelmente não tem incentivo nenhum e deve ter tido sua bolsa cortada. É, né? Exatamente, exatamente. Tô me sentindo meio vila, sabe? Vila, tipo, a notícia veio, o cara dá aquela resenha. Chato pra caramba. Uhum. Vou parar com isso. Sempre não, dá aquela, mas é que a realidade é essa. Então fica esse folha dupla. E vamos às dicas? WC Indica. Vamos às dicas. Eu acho que só pra gente poder dar uma variada, o Nenê podia começar, né? Eu também acho. Vai ser um prazer. Ô Nenê, você começar dando as dicas é o maior prazer da Terra. Ah, é, sem dúvida é. Então, é o seguinte que eu vou falar. Eu falei isso naquele programa de assinaturas, né, que a gente falou das assinaturas. Eu sou assinante de uma casa de investimentos, a Suno Research. Ela é concorrente daquela galerinha chata da Empírico, sabe? É. Eles prestam o mesmo tipo de serviço, só que eles são tão menos chatos que vale mais a pena, acho que, investir neles do que naquela galera chata lá. Mas o serviço é bem parecido ali, eles prestam serviços de assinatura. E relembrando, não tem nada a ver com o nosso programa, desse programa, mas relembrando, tem um programa de educação financeira. Eles estão com um programa novo lá. Eu, como já sou assinante deles, eu tenho acesso a esse material, e é um material muito legal. Chama Suno Start, que é para quem está começando a investir. Ele dá uma guiada, ele dá uma desbravada por esse labirinto confuso e muito denso e complicado também, que é aplicação principalmente em renda variável, né? São as ações ali e tal. Então ele dá uma desbravada. Ele começa devagarzinho ali, que é pra quem tá com pouco dinheiro e nunca mexeu com isso. Então, ou seja, onde colocar seu primeiro milhãozinho, não é pra quem tá começando agora, primeiro milhãozinho, vai evoluindo, você tá, é onde você começa. Então, cara, me arruma um emprego nessa consultoria aí, Nenê. Pra quem tá começando, seu primeiro milhão ali. Assim, vamos comprar quanto em ação? Pô, 2, 3 milhões, coisa pouca, que se você perder não vai mudar nada na vida. Não, fala sério, é pra quem tá começando mesmo ou é pra quem já... Não, pra quem tá começando mesmo. Tá. Não, porque eu comecei a ficar mesmo, interessado, mas daí você falou, pro seu primeiro milhãozinho ali, falei, mano, aí ferrou meu rolê, pô. Brincadeira. Pô, só tenho 500 mil, velho, não dá. Eu sou assinante, posso até te passar o meu login pra você dar uma olhada, mas pra quem não é eles estão cobrando aqui R$12,99. Tem uma dica clássica pra esse tipo de site, que é assim, você se cadastra, simula a compra, mas não chega a comprar, que eles vão te cagar de e-mail ali com desconto, cacete todo. Então, isso aí cai pra R$5,00 às vezes por mês. Se você tiver interesse, eu te mando por mensagem daqui a pouco. Essa é a primeira lição de investimento, né? A primeira lição de investimento é essa, né? Entra ali, simula o cadastro, mas não finaliza. Chega a fazer a compra que eles te mandam desconto, com certeza. E aí você investe aquela diferença ali e já faz um... diferença já aplica, é isso aí. Porra, mas Nenê, desculpa, cara. Continuo, eu tenho que falar isso pra você. Eu continuo feliz com o Nubank, hein? Olha que legal. É tão legal botar o dinheiro na conta ali. Ele é muito didático, né? Cara. Ele é muito didático. Claro que o rendimento é ridículo. Sei lá, rende, sei, às vezes centavos por dia, ou sei lá, mas real é legal por dia. Demais, mas é legal você ver que tá rendendo. Você não tá fazendo esforço nenhum, ele tá rendendo ali. Tá. Deixar lindo, o dinheiro trabalhar pra você. Isso é legal, cara. Mas é isso. Minha dica é Suno Start, da Suno Research. Pra quem tá começando a investir ali, uma linguagem simples, básica, fácil e pra começar do zero mesmo. Pô, bacana, eu vou querer esse link aí. Show, eu te passo logo. Tá legal, então. Vai lá, Cesarino. Então tá bom. Bom, minha dica é um tanto quanto mais... não infantil, né? Mas nada que contribua para o seu futuro financeiro. Mas, enfim, nós recebemos um
casal de amigos da Karen lá do Sul no final de semana passado, se eu não me engano. Retrasado. E eles têm dois filhinhos pequenos, então a programação foi toda voltada para o público infantil. E entre os passeios a gente foi pro Zoológico de São Paulo, que eu não conhecia. Você nunca foi ao colégio? Ah, talvez eu tenha ido quando eu era muito criança. Tô falando não conhecia, não me lembrava agora, assim. E fiquei surpreso, cara. Achei bacana e deixo como dica aqui uma visita pro Zoológico de São Paulo. É, adulto paga 40, criança de 6 a 12 paga 20 e criança até 5 não paga. Tem um estacionamento ali na frente que facilita o acesso. É, minha única reclamação é que eu acho que ele é mal sinalizado. Poderia ser melhor sinalizado. Acho que eles tentam fazer isso para forçar você a comprar o mapa, que é vendido por R$5, o que eu achei um absurdo. Mas recomendo o passeio. O passeio vale a pena. Zoológico de São Paulo fica aí como minha dica para quem tem criança ou para quem não tem também e gosta de ver bicho. Ver bicho enjaulado. Não, mas não, tá bonito. Tá, não, tá... É, tem esses dois lados. Eu até falei da semana passada, a gente falou dos bichos e tal. É foda ver bicho no zoológico, mas são bichos também que muitas vezes foram... Se voltar, é Madagascar, se voltar na natureza... Voltar... Não volta na natureza e também dá situações piores, enfim, são bem cuidados, enfim, é complicado. Existem os dois lados da discussão, é interessante. Zoológico. E tem só uma pergunta, não existe o Simba Safari, você sabe? Não, tem acho que são três modalidades ali, porque agora inventaram um negócio de dinossauro também lá. Mas que tem dinossauro? É, vivo. Não, mas é um parque dos dinossauros. Não, mas eu lembro muito o zoológico. Que o Simba Safari era uma coisa que você ia dentro do carro e passava do lado do leão. É, então, quando eu era criança eu fui nisso daí. É, eu também, o macaco roubou o óculos de uma amiga, da irmã da minha avó, eu acho. É, tem um, eu não me lembro agora, depois eu vejo direito e te respondo, mas tem um safari lá também que... Mas é o Simba, famoso Simba Safari, ou será que... Acho que chama Zoo Safari. É, tem que dar uma pesquisada no velho e bom Simba Safari, que fim levou ele. Vamos lá, minha dica então, eu ia dar uma dica mais barra de cereal, mas eu vou, nessa discussão me levou a outra dica... Que é a dica de uma escritora que eu tenho um pé atrás com ela, com o discurso dela, que tem seu valor, mas a maneira que ela faz, etc e tal, eu não gosto muito, mas é um livro interessante que eu li e que tem a ver justamente com esses movimentos, não com os movimentos migratórios macro, mas micro, né? Chamado Americana, com H final, da nigeriana Chimamanda Ngozi Adichie, que eu não sei se é exatamente assim que se fala, mas é a famosa Chimamanda. E que ela é muito com discursos feministas, etc e tal, que eu não é nada contra o discurso em si, mas a maneira como ela o prega, todo o discurso político dela não me agrada, e a obra dela é muito também politizada por conta da questão racial e feminista, etc e tal. Isso não me agrada, isso não me interessa. Mas a história em si, a questão de como do imigrante é visto, essa coisa toda do nigeriano, nos Estados Unidos, é muito bacana, é muito interessante, ou na Inglaterra, é um livro muito premiado, muito bem escrito, com uma história muito boa, então é um romance que tem uma pegada legal chamado Americana, com H final, entendeu? Porque é o jeito que as nigerianas com sotaque falam Americana, sabe assim, essa é a história, e da Chimamanda Ngozi Adichie, então fica a dica aí pra quem se interessa pelo tema, tá bom? Que bom, bacana. Principalmente porque a vida é expansão. A vida é expansão, exatamente. Adoro essa frase. E é isso, meus amigos, meus amores. Um beijo grande a todos. Obrigado, Paraguacho. Bom, eu agradeço a todos vocês. E antes de entrarem no ônibus sem rumo, ou um umbigo sem rumo, tá ótimo, né? Toda vez que eu vou finalizar agora, eu dou uma engasgada. Não sei o que tá acontecendo, cara. Acho que é emoção, ó. Tá tocando o alarme do remédio. É remédio. Eu sou um cara que agora sou todo medicado. Mas, então, antes de tomar o seu ônibus ou tomar o seu remédio, lave bem as mãos. Excelente. Beijo, neninhos. Beijo, queridos. Foi o maior prazer da Terra gravar mais esse programa aqui. Esse programa que foi intercontinental. Foi quase interplanetário. Interplanetário também. Deixa eu só fazer um parênteses. Eu sei que a gente já acabou praticamente, mas falou intercontinental. Eu lembrei de um post que eu vi no LinkedIn
de um memezinho, uma foto daquela parte de trás da companhia aérea Transbrasil. Sim. E aí tinha um comentário embaixo: imagina uma companhia aérea com esse nome e essa logo nos dias de hoje. Porque era um arco-íris e chamava-se Transbrasil. Ah! Né? Eu achei sensacional. Jamais! Hétero Brasil já. Caramba, é só pra muito bom, muito bom. E pra quem não lembra, o logo da Transbrasil é um arco-íris, assim, é todo Todo coloridinho e tal. A graça. Achei ótima sacada. E muito com isso bem. Finalizamos. Valeu, minha gente. Valeu, Nenis. Esse aqui é mais um episódio do WCast. Eu sou o Felipe Lima. É um prazer estar aqui com vocês. E semana que vem estaremos aqui de novo. Beijo, turma. Valeu.